Então é hora de avaliar pote sem tampa, tampa sem pote. Muitas vezes a gente tá com isso, com as coisas que não estão casando, né? O potinho com a determinada tampinha, ou tem tampa demais, pote de menos. É hora de casar todos eles e ver o que realmente tá valendo a pena manter dentro da sua casa. E tira todo o resto, todo o resto. Eu garanto pra você que vai ficar bem mais fácil de você organizar os seus potes, sabe? Então você pode manter, ó, todos os potes empilhados com tampa do lado, ou pode manter eles já fechadinhos para não perder a tampa. Eu gosto muito dessa opção, tá? E deixar tudo organizado, né? Para que você, na hora que você for pegar aquela comida, aquela sobra de comida ou algo para congelar e for procurar um pote, você não fique horas procurando um pote que de fato tenha uma tampa. Já deixa tudo casadinho. Eu acho perfeita essa dica. E ó, para quem diz que, ah, Priscila, mas eu guardo um pote com tampa fechada e ele fica com cheiro. Sabe uma forma de você acabar com isso? Papel toalha. Gente, o nosso querido e famoso papel toalha. Você pega um pedaço assim, tá? Coloca dentro do pote. Fecha. E eu garanto pra você que ele não vai ficar com cheiro. Priscila, eu não tenho gaveta pra guardar minhas roupas de ginástica. Seus problemas acabaram, minha amiga. Quando você tiver que usar roupa de ginástica, qualquer coisa que você dobre assim em formato de arquivo, em pezinho, tá? E aí você tiver uma prateleira, é só você colocar uma colmeia. Ah, colmeia. Essa daqui é transparente. Olha só que linda. Ó. É da nossa marca, Biobase. E ela é transparente. Você consegue colocar todas as suas calças ou até qualquer outra coisa. Mas a gente tá falando de roupa de ginástica. Então, as calças leggings ficam assim, ó, em pezinhos. Você coloca numa prateleira. Ela fica bem durinha, tá? Como se fosse uma caixa. E é fácil de você tirar e colocar de volta dentro da sua colmeia. Então, pode escolher a cor que você quer usar e ir malhar, que vai continuar tudo organizado. Guarde essas coisas no seu banheiro. Hoje eu quero falar contigo sobre coisas que você deve evitar guardar dentro do seu banheiro e que eu sei que é muito comum as pessoas guardarem, hein? Uma delas é maquiagem. Priscila, mas eu guardo minhas maquiagens dentro do banheiro. Eu sei, senhora. Mas vamos ter que estar vendo um outro lugar para guardar, ok? Dentro do banheiro não é legal guardar maquiagem, gente. Seja no organizador, seja na sua necessaire. Tira a sua maquiagem de dentro do banheiro. A maquiagem, ela é muito frágil, tá? Você pode perceber que quando tem um lugar que é mais quente, né? Se você mora num lugar mais quente, quando você abre essas coisas assim, que são tipo corretivos, coisas mais pastosas, tá tudo meio molengo, né? Porque elas são muito sensíveis ao calor ou ao frio. E dentro do banheiro, nós temos uma oscilação de temperatura muito grande por causa do box, né? Por causa do banho. Quando você toma banho, banho quente principalmente, o banheiro fica todo embaçadinho, né? Porque a temperatura dele foi alterada e depois vai ficar frio de novo. Não é legal você deixar a sua maquiagem dentro desse espaço que tem uma grande oscilação de temperatura. O que mais, Priscila? Tem mais coisa que eu não posso guardar? Tem. Outra coisa, remédio, tá? Remédio que eu tô dizendo, remédio assim mesmo, ó. Comprimidos, pozinhos, todas essas coisas que a gente ingere e que principalmente você não toma todo dia. São coisas que são um estoquezinho para quando você se sentir mal. Então não guarde remédio dentro do banheiro. Pelo mesmo motivo, pela oscilação de temperatura, eles podem sofrer alterações na sua composição,
tá? Eu não sou nem farmacêutica, nem nada, então não sei te dizer os termos técnicos que acontecem, mas eu sei que eles são alterados. Uma coisa que você pode deixar, que muita gente considera como remédio, mas que você pode deixar dentro do banheiro é kit de primeiros socorros. Então, curativo, aqueles antissépticos, spray antisséptico, álcool, algodão, qualquer coisa para limpeza de ferimentos, antisséptico, curativo, isso tudo pode. Agora, maquiagem e remédio, não pode. Não guarde suas travessas dessa maneira. Sabe o que acontece? Geralmente, para que caibam mais travessas, a gente sai empilhando tudo no armário da cozinha, não é verdade? Mas aí, ó, olha o risco que eu corro. Elas podem quebrar, elas podem lascar e não fica nada prático. Se eu quiser pegar essa daqui de baixo, eu vou ter que tirar todas de cima. Então, a partir de agora, você vai resolver esse problema na sua cozinha com um organizador de travessas. Bem simples. E tudo vai ficar em pezinho. Olha só que máximo. Por onde começar a organizar? Eis a questão. Muita gente me pergunta e eu quero te dar essa dica hoje. Comece por duas gavetas bem simples e que você usa todos os dias na sua vida. Gaveta de lingerie e gaveta de pijama ou camisola. A gente vai começar da seguinte forma. Você vai dar uma olhada nas suas camisolas e também nas suas lingeries. Isso serve para os meninos também, tá, meninos? As roupinhas aí que vocês dormem, o pijama, o calção e suas cuecas. Ai, ai, ai. Então você vai começar por essas gavetas, olhando, sabe o quê? Aquelas coisas que estão manchadinhas, rasgadas, feias. E digo mais, ninguém merece dormir com alguém ou mesmo dormir sozinho e se olhar no espelho com aquela blusa velha de vereador, com aquele short furado, aquela coisa horrorosa. Não, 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 não. Vamos acabar com isso agora. Vamos dormir bonitinhos. Todo mundo merece, inclusive você. Se você dormir sozinha, você vai se olhar no espelho e vai falar: tô muito gata, vou dormir. Beijo, tchau. Entendeu? Assim como calcinha, sutiã e cueca também vale isso, né? Vamos dar aquela olhada com carinho nessas gavetas. Pensar na gente, pensar no outro também que tá vendo isso. Vamos começar a dormir mais bonitinhos e usar lingerie por baixo da roupa, mesmo que ninguém não veja. Você vê, você se sente bem quando você tá com algo bonitinho. E ó, já vai tirar tudo isso que estiver velho, furado, rasgado, cheio de bolinha, ou mesmo que você olhe e fale assim, já deu, né? Hora de se desfazer disso. Se você não tem espaço para pendurar suas calça jeans ou mesmo para fazer aquelas pilhas de calça jeans numa prateleira, seus problemas acabaram. Olha só essa colmeia daqui, que legal. É uma colmeia grandona, que é justamente para você colocar suas calças de forma em arquivo, né? O formato de arquivo que eu sempre falo aqui para vocês. Primeiro que ela facilita não só a questão de você, de repente, não ter espaço para empilhar ou pendurar, mas também na hora de você pegar a sua calça. Olha só. Tá vendo? Você pega uma só, não embola com as outras e na hora de devolver também é super fácil, ó. Essa daqui é o nosso comeião, tá? Do Reorganize, essa daqui é da minha marca e você encontra no link da minha bio, você sempre encontra alguém perto de você para vender essas daqui para você e você começar a organizar todo o seu armário. Calças jeans sem espaço no armário não vai ser mais o seu problema a partir de agora.